Seja bem-vindo ao Cédula de Companhia. Apresento hoje então aí um que comemora o Jubileu de Ouro, então do Lions. Observem aqui que ela é numerada, tá? Ela tem essa importância. É um bloco de 15 centavos que vem o símbolo do Lions Club, tá? Que departamento dos Correios e Telégrafos, né? Ali vem a representação do selo, né? E é isso, né? É um bloco interessante. Espero que vocês estejam gostando aí da minha temática aí, tá? Muito obrigado e fiquem todos com Deus.